Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o encerramento com os cartões American Express pelo Banco do Brasil. Dia 30 de junho encerra a parceria American Express Banco do Brasil. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, que notícia ruim para os cartões American Express Platinum do Banco do Brasil. Todos os clientes que tiverem esse cartão, dia 30 de junho, ele será encerrado. Os cartões serão cancelados automaticamente. E os clientes que tiverem esse cartão poderão solicitar outros cartões da plataforma do Banco do Brasil. Se você for varejo, vai pedir para os cartões da categoria varejo. Se você for cliente estilo, vai pedir para os cartões da categoria estilo. Vamos à nota do Banco do Brasil. Cartões de crédito Ourocard American Express. A parceria entre o Banco do Brasil e American Express será encerrada em 30 de junho de 2019. Após essa data, os cartões Ourocard na bandeira American Express serão descontinuados e deverão ser destruídos. As compras já realizadas devem ser pagas normalmente no vencimento da fatura até a quitação do saldo devedor. O cartão de crédito Ourocard estilo Platinum American Express ou Varejo é um cartão exclusivamente de crédito para compras e saques, onde quer que você esteja perto de casa, em viagens pelo Brasil exterior ou nas transações pela internet. E nas viagens você conta com benefícios especiais, seguro completo e gratuito, contra acidentes e seguro médico de emergência, com emissão de certificado de Schengen, exigido por país da União Europeia. A anuidade desse cartão titular era 12 parcelas de R$ 44 e o adicional 12 parcelas de R$ 22. Portanto, os cartões agora eles estão disponibilizando para esses clientes o Ourocard estilo Platinum e o Ourocard estilo Grafite. Então, na versão do American Express, estão disponibilizando os cartões aí Visa, Master ou estilo Elo Grafite, tá? Que é compatível com o American Express Platinum Card. Que notícia ruim que o Banco do Brasil veio trazer para a gente aqui, né? Porque só o Bradesco emite os cartões da linha Card e os cartões da linha Credit, que é a versão do Banco do Brasil também, né? E agora o Banco do Brasil deixa a bandeira American Express de lado e vai trabalhar apenas com Visa, Master e Elo, tá? Agora com a junção Elo e a Diners também. Que pena que o Banco do Brasil vai realmente encerrar suas atividades com os cartões American Express. Então, tá aí a nota do Banco do Brasil aos clientes que têm esse cartão. Dia 30 de junho, último dia de utilizar o cartão. Depois, somente com as outras bandeiras que você pode escolher. Aí é compatível com o American Express Platinum. Compatível com o American Express Platinum, você terá então os cartões da linha Platinum, Mastercard, Visa Platinum e Elo Grafite, que é compatível com o Platinum Amex, tá? Mais uma vez eu fico triste aí com o American Express tá deixando a parceria com o Banco do Brasil, né? É uma pena que isso esteja acontecendo. É um ótimo cartão, pontuava muito bem também na versão Platinum, até mais que muitos cartões que o Bradesco emite, né? E agora vai acabar dia 30 de junho, tá certo? Trouxe a nota para vocês em primeira mão, fresquinho, hein? Para o canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, vamos para os abraços então. Abraço de hoje, meu amigo Carlos Germano. Um grande abraço. Otton Gabriel. Ô, seu abraço tá chegando aí, ó. Chegou. Um abraço, Otton. Que entrevista maravilhosa essa que eu fiz com o André de Oliveira, né? Que beleza. Um abração, André, para sua esposa. Um abraço para você também. Cláudia Barbo, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.